agradeço muito a vocês, porque vocês, em todos os vídeos, vocês estão presentes em dar o like, dar o joinha, comentar. Eu espero que muitos de vocês também compartilhem. Pessoal, eu queria agradecer muito a vocês, a participação que vocês fazem no nosso canal, em comentarem o vídeo, em deixar sua opinião nos vídeos, o que vocês acham, e que nos faz a gente continuar no canal, fazendo os vídeos, continuando fazendo vídeo no canal. E eu queria agradecer muito a vocês, porque vocês são a razão do fruto de hoje, né, pessoal? Então eu agradeço muito a vocês. E a gente tomou uma decisão muito difícil, a gente mudou o nosso nome do canal, né, pessoal? Mas vocês vão ver um nome diferente aí, um novo nome, Vida Geek. Isso mesmo, pessoal, a gente tentou combinar o nome com o conteúdo do canal, né? Então a gente tá mudando tudo, transformando um novo canal. E nesse novo ano eu espero que a gente cresça mais. Então